Os socorristas foram acionados por volta das 17h30 desta terça-feira para este prédio em construção, localizado na rua Itabira, área central da cidade. Era final de expediente e certamente os trabalhadores já estavam cansados. A vítima, Cleomar de Barros, sofreu uma queda muito grande. Ele caiu do 8º andar, onde trabalhava no edifício em construção, e só parou na altura do 3º andar, conforme detalhou o cabo Edson Antônio, do Corpo de Bombeiros, que trabalhou na ocorrência. Informaram que ele tinha ficado sobre uma sacada no 3º andar. Quando a gente chegou no local, realmente identificamos a queda desse trabalhador, porém ele estava preso num elevador de parede de pintura do lado externo do edifício. A gente teve que acessar até esse elevador, conseguir imobilizar essa vítima, descer até uma bancada inferior, onde a gente pôde acessar com os equipamentos médicos, para que a gente pudesse fazer esse atendimento. Cleomar foi retirado do local e socorrido com vida, embora o seu estado de saúde era muito grave. O estado de saúde dele gravíssimo, inspira muitos cuidados, infelizmente um acidente de trabalho. Já foi conduzido à casa hospitalar pela equipe da UTI móvel do SAMU, que nos deu o total apoio aqui no local. Mas agora esperar que se recupere, que sobreviva e que possa voltar para o seio familiar. Mais tarde, foi anunciada a morte do trabalhador. As circunstâncias do acidente deverão agora ser apuradas por autoridades policiais.